Ministério da Saúde liberou cerca de 150 milhões de reais para ações de prevenção e controle da febre chikungunya e da dengue para diversos municípios de todos os estados brasileiros. A autorização para o repasse foi publicada na edição desta sexta-feira do Diário Oficial da União. O pagamento deverá ser feito em parcela única e esses recursos deverão ser empregados em ações de vigilância, prevenção e controle do mosquito transmissor das duas doenças, no gênero Aedes, como Aedes aegypti. O Ministério da Saúde lançou em novembro uma campanha para eliminar os focos do mosquito transmissor. Entre os sintomas da febre chikungunya estão febre alta, dor de cabeça, dores musculares e nas articulações, além de manchas vermelhas pelo corpo. Para mais informações, acesse o site do Ministério da Saúde ou ligue gratuitamente para o Disque Saúde, número 136. De Brasília, Daniela Almeida.